Eu já disse, policial, eu não fiz nada, de verdade. Pai, pai, o senhor tá bem? Estou, filho, calma. O Gabo não vem, o que que houve? Houve um problema entre o meu pai e um representante de jogadores. Eu acho que tudo isso tá muito estranho. Em que sentido? Não viu o seu pai sendo preso, não? Os Falcões não têm a mínima chance de ganhar. Ele joga pro centro! Olha só como é que eles estão jogando! O Martin tá com muita precisão, né? Estão tocando, distribuindo, estão jogando muito bem. Eu não acredito que eu tô perdendo. Senhores, aí vem o Rick, ele vai finalizar! Adriano! O rebote! Vê se o Adriano faz. Eu te disse que o jogo tava em boas mãos. Muito bem, Ezequiel. Ótimo, ótimo! Três seguidas do goleiro dos Falcões, que incrível! Acho que vai custar pra gente recuperar os lugares quando voltarem. É o que parece.